manhã. Sai de baixo 99. Ribamar, o que é que você está fazendo, seu anormal? Drander está me cortando todo bem. Eu saio de baixo 99 para todo o Brasil. É empolgação, mil histórias cabeludas, você nem acredita. Vai ser uma loucura, meu amor. A família mais pirada da televisão, em confusões inéditas. Fique esperto, nós estamos chegando com a corda toda. Amanhã, depois do Fantástico, estreia Sai de Baixo 99. Science rules. Inertia is a property of matter. Rede Globo apresenta Eureka. Agora mesmo, partículas de carga estão circulando através de sua televisão. Isso é eletricidade, mas algumas vezes as partículas carregadas não circulam. Elas se propagam e fazem grandes faíscas. Isso é eletricidade estática.